Fala, meus lindos, eu sou o Hades, estamos aqui de volta para mais um vídeo. E, né, a gente acabou de acompanhar ali os nomes, os indicados ao Game do Ano, em todas as categorias, né, que vai ser no dia 7 de dezembro. E aqui a gente vai ali votar, né, e eu vou comentando sobre os indicados, o que eu achei, quem poderia aparecer, quem ficou sumido, teve jogos sumidos aí, né, a gente vai falar tudo sobre isso aqui. Lembrando, clica aí na descrição pra você participar pra concorrer a um PlayStation 5 Slim, ou, né, se caso a gente não tiver até lá, um PlayStation 5 mais um controle, tá? Então clica aí pra você participar rapidinho. E muito fácil, e vamos lá para nossa votação, né? A gente vai começar nas categorias de trás para frente, eu vou pular as categorias tipo de esportes, atletas, porque eu não conheço ninguém, né? Não faz sentido. Então, vamos lá, e as categorias de jogos que eu não joguei, eu vou falando aqui, enfim, tá? Então vamos começar com o jogo mais esperado, e aqui eu já começo com um adendo, porque eu acho que deveríamos ter um Hollow Knight Silksong no jogo mais esperado. Ele não apareceu aqui, simplesmente não ficou. Eu acho que ele poderia entrar no lugar do Hades 2, que embora seja um jogo muito bom o primeiro, e a galera queira muito jogar o 2, eu acho que o Silksong é muito mais hype, assim, da galera, mais esperado do que o Hades 2, então eu trocaria. Mas, na falta do Hollow Knight Silksong, eu acho que o mais ali seria o Final Fantasy VII, tá? Então, meu voto vai pra ele aqui, beleza? E aqui a gente tem a categoria de melhor adaptação de jogos, né? E a gente tem aqui, assim, desses aqui, guys, eu nem sabia, vou falar real pra vocês, eu nem sabia que tinha adaptação de Gran Turismo, maluco, eu não sabia, mas eu acho que os vencedores é ou Mario ou The Last of Us, tá? Eu gostei de The Last of Us, só que eu não terminei de ver a série por preguiça, tá? Não é nem porque eu não gostei, é porque eu fiquei com preguiça mesmo de terminar, tá? Então, assim, eu vou votar no que eu assisti todo, e eu assisti mais de uma vez, inclusive. Não é o melhor filme, assim, incrível, não tem um roteiro incrível nem nada, mas é divertido o Mario. Então, eu acho que o The Last of Us vai ganhar, mas eu vou votar no Mario ali, né? Porque se você for ver profundidade e tal, eu acho que o The Last of Us é mais complexo, assim, né? Então, eu acho que pode ganhar no Mario, mas eu gostei muito da adaptação do Mario, ficou muito boa. Então, eu vou votar nelezinho aqui, né? Vamos lá, melhor multiplayer, né? Desses jogos aqui, né, acho que tirando, talvez, Party Animals, né, não, acho que tirando Baldur's e esses três aqui, a maioria dos jogos, eles não são full multiplayer, né? Tipo, Baldur's Gate é um co-op, né, que você tem, é multiplayer, né, claro, mas é um co-op. Mario também, é meio que um co-opzão, né. Eu acho que, se for considerar por esse critério, né, tirando esses, colocando como se esses três aqui fossem os principais, eu vou estar no Diablo 4, que foi o que eu mais gostei de jogar. Esses dois aqui eu não joguei, né? Então, né? No quesito multiplayer, né? O que eu gostei mais foi esse aqui, porque eu não fiz tanto multiplayer nesses jogos. Então, acho que o justo pra mim seria, escolhendo por esse padrão, seria o Diablo 4 como jogo de melhor multiplayer, tá? Na minha opinião, claro. Melhor jogo de corrida, eu vou pular essa categoria, porque eu não jogo jogos de corrida, tá? Talvez seja o Forza que ganhe, não faço ideia, maluco, mas é o que eu conheço, né? Então eu vou pular. Também melhor jogo de estratégia, eu não joguei, eu quero jogar muito Fire Emblem, né? E o Pikmin ainda tem que jogar também, mas como eu não joguei nenhum dos jogos aqui, não vou votar, né? Se tivesse pelo menos um que eu tinha jogado, eu votaria. Melhor jogo família, né? Cara, eu não joguei todos, mas o que eu joguei, eu estou terminando já, que eu gostei, que tá muito bom, é o Mario Wonder. Eu acho que esse aqui é difícil não ganhar, viu? Eu acho que esse aqui ganha muito tranquilamente. Mario sempre leva os negócios, né, de família, assim. Então, Mario Wonder, pra mim, vai ser o melhor jogo família. Ele é muito divertidinho de jogar, tá? Eu tô gostando muito de jogar. Até minha filha tem jogado ele, então eu acho que é o família perfeito, né? Melhor joguito de luta. Eu não vou votar, porque eu também não joguei nenhum. Mas, eu vou votar no Street Fighter. Não, não vou votar não, porque eu não joguei. Mas, eu acho que o Street Fighter ganha, tá? Eu prefiro que o Street Fighter ganhe, na verdade. Tá? Até porque eu ouvi dizer que ele é um jogo mais fácil pra quem é noob em jogos de luta. Então, é o próximo jogo de luta que eu vou jogar, né? Vamos lá, melhor RPG. E aqui a gente tem a única categoria que o Starfield apareceu, gente. Pois é, né? E a gente tem ótimos concorrentes aqui. Mas assim, foi o que eu até pensei, assim, eu falei, ó, se não tivéssemos Baldur's Gate nessa categoria, eu acho que o Starfield ia ganhar, porque ele é o mais RPG, né, tirando o Baldur's Gate, claro, ele seria o mais RPG, né, o Final Fantasy ainda tem até discussão se ele é RPG ou não, mas eu falei, beleza, é um RPG com ação, mas, e o Sea of Stars também chega a ser um RPG, mas o que tem mais RPGzão ali e tal, é o Starfield e eu votaria nele, mas a gente tem Baldur's Gate aqui, não tem como, né, eu votar no Starfield em RPG, numa categoria que Baldur's Gate tá concorrendo a RPG, um dos jogos mais RPGzaços da história, ou mais RPG da história, né, então no quesito RPG mesmo, como fala aqui, né, customização, progressão, enfim,
Eu acho que é Baldur's Gate 3, não tem outro, né? Não teria como ele perder essa categoria. Eu acho muito difícil o Baldur's Gate perder essa categoria. Vamos lá, melhor ação-aventura. Cara, categoria muito difícil, tá? Muito difícil de escolher. Porque essa categoria é basicamente, tá? A categoria principal do evento, né? Os nomes, pelo menos. Melhor ação-aventura, combinando combate com travessia e resolução de puzzles. Cara, eu acho que o jogo mais caro de ação e aventura pra mim é o Zelda, tá? Então eu acho que eu vou votar nele. Eu acho que é o Zelda. Alan Wake 2 também é absurdo, né? Então assim, entre os dois aqui seria ou Alan Wake ou Zelda. Difícil decisão. Difícil decisão. Realmente muito difícil decisão. Eu vou votar no Zelda, eu acho. Porque ele é mais ação e aventura. O Alan Wake, eu acho que deveria ter uma categoria survival, né? Que survival é meio que entra em ação, né? Sei lá, véi. Mas eu acho que o Zelda aqui é mais cara do ação e aventura pra mim, não tem como. Melhor jogo de ação, categoria muito interessante. Eu como, né, vocês sabem, será que eu tô sendo imparcial aqui? Eu não sei, posso não estar sendo. Mas pra mim é o Armored Core 6. E cara, eu acho que o Armored Core tem boas chances de ganhar aqui. É porque eu acho que o segundo concorrente mais forte pro Armored Core seria o Hi-Fi Rush, que é um jogo muito legal. Mas eu ainda acho que o melhor jogo de ação seria o Armored Core 6, então acho que ele merece aí o meu votinho, né? E eu acho que ele vai ganhar essa categoria, tá? Ele tem boas chances de ganhar. Talvez ele ou Hi-Fi Rush. Tá? O Ghost Runner eu preciso jogar, Dead Island não é tão bacana assim. E o Remnant 2 também é um jogo que eu não terminei, mas que ele é legal pelo, até onde eu joguei ali. Mas o Armored Core 6 é mais divertido, tá bem bacana o Armored Core 6 no geral, né? Bem, melhor VR, eu não tenho VR, então não tem nem por que eu botar. Melhor jogo mobile, eu não joguei nenhum. Eu tô com vontade de jogar o Honkai, tá? Mas não joguei nenhum, então vamos skipar. Cara, esse ano eu não joguei muitos jogos indies, então eu não vou votar também, porque eu não joguei. Eu quero jogar o Pizza Tower, mas eu não joguei, tá? Eu jogo indie lançamento. E aqui nós temos a categoria de melhor jogo indie, e o único que eu joguei, mas eu ainda não terminei, o Sea of Stars, que eu tô gostando bastante. E eu acho que é o que vai ganhar esse ano, tá? É o indie com mais expressão esse ano. Eu vou votar nele, apesar de eu não ter terminado ainda, tá? Eu quero trazer um vídeo, inclusive, sobre o Sea of Stars aqui no canal, tá? Mas em breve eu vou terminar ele. E aí a gente fala sobre ele, tá? Melhor suporte à comunidade. Eu não faço a menor ideia de qual eu votaria aqui, cara. Sei lá, o Baldur's tá dando um suporte muito bom. Então acho que talvez Baldur's... Eu vou votar no Baldur's porque o resto eu não tô jogando. Tipo, No Man's Sky eu acho que sim também. Sei lá, maluco. Mas eu vou votar no Baldur'são aqui mesmo, né? Melhor jogo em lançamento progressivo. Eu não tenho jogado nenhum desses jogos. Eu acho que o Fortnite... Eu vou votar Fortnite porque o Fortnite... É um jogo que sempre tá com muita novidade, sempre é um jogo que, assim, sai da bolha, porque eu não tenho uma bolha de Fortnite, sempre chega coisa, ah, agora a Season 1 voltou do Fortnite, tipo, não fazia ideia, mas voltou, né? Meu filho gosta pra caramba isso aqui, então eu vou botar aqui no Fortnite, né? Jogo por impacto, mano, o único jogo por impacto que eu joguei aqui foi o Tia, e o Tia é uma porcaria, jogo muito ruim, né? Tia é ruim, ruim demais. E o resto eu não conheço, então eu não vou votar, porque o Tia foi o único que eu joguei e é ruim, então... Né. Inovação com acessibilidade, eu também não faço ideia de qual jogo tem melhor acessibilidade. Assim, deixa eu ver aqui, né? Reconhecendo o hardware e o software, tá adicionando feature tecnologia. Tá, e pelo que eu entendi, inovação em acessibilidade é pra uma audiência maior e também colocando tecnologias e reconhecendo hardware e software. Eu não sei se ela, sei lá, poderia falar que é um jogo tá bem otimizado, eu não sei, cara. Eu voto no Hi-Fi Rush, talvez. Talvez Marvel Spider-Man também, porque Sony geralmente coloca bastante acessibilidade. É, cara, eu não faço ideia. Eu realmente não faço ideia. Eu não vou votar, não, porque eu não faço. Eu não vou fazer chutômetro do Enem aqui, não. Melhor performance, cara, melhor performance pra mim é o Astarion. Não tem como, cara. O Astarion é surreal de bom. Meu personagem favorito de Baldur's Gate, tá? E ele tá sendo indicado aqui. Eu acho que não tenho como votar, não votar em outro. Pra mim, o Astarion é uma ótima atuação aí. Mas são todos muito bons, né? Alan Wake 2, Final Fantasy e até o Jedi, tá? São bons ali. Melhor design de áudio, né? Melhor design de áudio é o som, design de ambiente, essa coisa. Não é música, tá? E eu acho que Dead Space, cara. Dead Space ou Resident são incríveis. Mas eu acho que o Dead Space tem uma ambientação de áudio fenomenal. Então eu vou votar nele aqui, tá? Eu poderia votar no Resident Evil 4 também, que eu gostei tanto desse jogo e incrível que eu não votei nele em nenhuma categoria aqui, mas... Enfim, eu acho que o Dead Space tá demais.
Melhor score e música, cara. Esse aqui é difícil. Hi-Fi Rush é muito bom. Final Fantasy é muito bom. Zelda é legal também. Baldur's Gate 3 tem a OST do Rafael, cara. Oh, Mortal Last, que é muito boa. Mas Alan Wake 2, ele tem muita música cantada. Muito mais do que a do Baldur's Gate, que só tem a do Rafael ali, se não me falha a memória. Então, cara, eu vou votar no melhor música aqui, pra mim, o Alan Wake 2, que eu achei fenomenal as musiquinhas de Alan Wake, cara. A parte da dancinha é muito boa, embora eu ouça o tempo inteiro a OST do Rafael, até na academia eu fico ouvindo de Baldur's Gate 3, que é fenomenal. Mas como eu votei muito em Baldur's Gate, eu vou votar um pouquinho no Alan Wake, que é muito bom também. Melhor direção de arte, tá? Criativo ou técnico, artista, design artístico, animação... Todos também muito legais, cara, Mario eu acho que pode até ganhar essa categoria, que tá muito bom. E entretanto, a direção de arte do Lies of Fear é muito bacana. Eu gosto muito dos Souls-like, então, né, eu vou votar pela emoção aqui. Mas eu acho que o Lies of Fear pode talvez não ganhar. Acho que ele tem chance de ganhar, mas eu acho que Mario e Zelda, cara, Zelda também tem uma direção de arte fenomenal. Eu acho que... Enfim, né? É uma categoria bem difícil aí pro Lies of Fear. Mas eu vou votar nelezinho aqui, porque eu gosto dele. Melhor narrativa! Melhor narrativa. Cara, eu acho que eu votaria no Baldur's Gate 3, que também tem uma narrativa. Desenvolvimento. Eu fico entre Baldur's Gate e Alan Wake. Também gostei muito da narrativa do Alan Wake 2. É boa demais, cara. Não tem pra ninguém também. Mas, cara, eu acho que eu vou votar no Baldur's. Eu acho que vai ser Baldur's. Narrativa, né, cara? Narrativa. Esse jogo aqui é narrativa. Baldur's Gate é narrativa, maluco. Então eu acho que o Baldur's Gate merece melhor narrativa aí. Melhor direção, tá? Visão criativa, inovação e direção e design. Outra categoria difícil pra caramba. Essa aqui é a categoria que geralmente o que ganha não ganha o GOT, né? E eu acho que a direção... Assim, visão... Aí, foi mal. Visão e inovação... Zelda é muito bacana, mas assim... É difícil, cara. Categoria difícil. Porque o Zelda, ele... Ali, a Ultra Hand do Zelda é uma inovação absurda. Embora o jogo ele seja a mesma estrutura, a gameplay da mão ali, de você fazer usar a mão, é um negócio fantabuloso, cara. Mario é outra coisa, cara. Spider-Man não acho tanto, é legal o jogo, mas não acho tanto. E aí tem Alan Wake, cara, eu tô quase voltando no Mario nessa categoria, vocês acreditam? Cara, complicado, hein? Eu não faço ideia de quem eu voto nessa categoria, porque a categoria tá muito boa. Eu acho que eu vou votar no Zelda, mano. Ou eu voto no Mario, ou voto no Baldur's, ou voto no Alan Wake. Cara, a Ultra Hand, ela me fez tirar um sorriso sincero, vai. Eu vou votar aqui no Zelda, mas é muito difícil essa categoria aqui, cara. Eu acho que, nem sei se esse aqui eu deveria votar no Zelda. Enfim, categoria. E aqui nós temos a categoria de jogo do ano, né? Ótimos jogos, ficou muita dúvida se Resident Evil 4 deveria entrar ou não. Eu acho que, assim, eu adorei Resident Evil 4. É muito bom. Foi um dos jogos que eu mais zerei esse ano em sequência, assim. E, entretanto, eu não ficaria chateado se o Resident Evil 4 desse lugar pra outro jogo. Seja um Final Fantasy XVI, fosse um Starfield, fosse até outro jogo, Sea of Stars, pra ele entrar, que o pessoal fala, tem que ter a categoria, tem que entrar um indie, né? Esse ano eu falei, eu acho que não vai entrar indie porque não tem muito espaço. Nem que fosse, né? Porque é um remake, é muito bom. Então eu vi muita gente comentar sobre isso e também eu não ficaria chateado se não tivesse o Resident Evil 4. É muito bacana também. Mas vocês sabem, né? Game do ano. É ele. Baldur's Gate 3. Não tem como. Não tem pra ninguém. Eu acho que esse jogo vai ganhar em cima do Zelda. E, gente, essas aqui foram as minhas votações, tá, gente? Não fiquem chateados comigo se eu votei um jogo que vocês queriam que fosse outro. Mas é isso aqui que eu acho, tá? Mas, assim, isso aqui são coisas que eu tô votando. Não quer dizer que são coisas que eu acho que vai ganhar. Como eu falei, o Lies of P talvez não ganhe na categoria dele. Mas eu gostei mais, entendeu? Eu acho que é esse aqui a questão, né? A questão de analisar o que eu acho que vai ganhar e assim, o que eu gostaria que ganhasse. Pelo menos é isso que eu tô fazendo aqui. Mas é isso. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Um grande beijo, um abraço. Beijo, popô. Até a próxima. Tchau, tchau.